E sou eu, José de Totuca, com meu parceiro alemão, em Monte Alegre, Sergipe, Bom Jardim, a região. É como um velho ditado, boi coromã e pisado, sem xodazinho amontado, alemão também o chão. Parabéns pra alemão, grande incentivador das pegas de boi no mato. Zé de Totuca falou, vejo uma pior loucura, se acabar a cultura, pra Deus eu fiz uma jura, não digo pra onde eu vou. Marcelo desafiou, nas festas classe vaqueira, pra ver Maria bonita, Marco apostou a carreira. Disse, dessa eu tenho dúvida, chamou ela de pançuda, da vida torta e bicuda, já peguei mais corredeira. Num dia de...